Uma bicicleta, para se manter de pé, é preciso pedalar. Com o ser humano não é diferente. Precisamos de movimento para dar evolução na nossa vida e em tudo que queremos fazer. A vida só faz sentido para nós quando se compartilha as coisas boas com as pessoas. Neste canal, eu vou dar dicas de gastronomia, ecoturismo e vida simples no campo. Como fazer muito com pouco e como você pode adquirir a sua independência financeira, assim como eu. E vou compartilhar com vocês a minha experiência na cidade de Garatá. E sejam muito bem-vindos!